defesa são os mais avançados tecnologicamente. Mas, basicamente, me agradou muito a visita à Embraer, porque verificar que a indústria nacional também está perfilhando os grandes avanços tecnológicos do país. Foi isso que nós percebemos aqui nesta breve visita. Esta é a terceira vez que eu venho a esta feira, mas a cada momento que venho, eu verifico que ela se amplia. O ministro Jungmann acabou de me dizer da sua ampliação do número de países que expõem nesta feira. Quantos são? 83 países que expõem nesta feira. E, naturalmente, isso divulga muito o país, porque uma feira dessa natureza, realizada aqui no Rio de Janeiro, no Brasil, leva os nossos produtos, inclusive, para conhecimento no exterior. Foi com grande satisfação que eu pude comparecer a esta feira. Tenho que acrescentar um outro dado que você deve ter visto no dia de ontem, que é o aumento da confiança de que a indústria vai se restabelecer. Este dado também é um dado de ontem, não é? Aliás, a indústria automobilística, por exemplo, vendeu 5,5% a mais neste último mês, não é? Interessante também que, mesmo na questão da carne, você sabe que, sem embargo do problema da carne, houve um aumento de 9% da venda das carnes nesses últimos tempos, né? Então, nós estamos no país reconquistando, aliás, a Economist, né? Dá o Brasil subindo, vocês perceberam isso, não é? Então, há uma retomada da confiança. Evidentemente que, toda vez que se fala nesse tema, há uma preocupação com o desemprego. E vocês sabem que, na verdade, embora haja muito desemprego, também há, e eu acabei de verificar numa reunião agora em São Paulo, com mais de 500, 600 investidores, que há uma capacidade ociosa das indústrias. Então, no primeiro momento, o que há é o aproveitamento da capacidade ociosa. E, na sequência, em face da credibilidade, da restauração da confiança, há, naturalmente, o emprego. De resto, vocês sabem que também agora, há um mês atrás, né, houve uma abertura de... É um primeiro respiro, né? 35, 36 mil vagas abertas que foram preenchidas, né? Eu não comento as decisões e a conduta processual e procedimental do Tribunal Superior Eleitoral. Primeiro, por razões óbvias, né? Em segundo lugar, sob esse foco, o presidente Rodrigo tem razão. Quanto antes de liquidar esse assunto, acaba essa história de dizer, olha, vai acontecer, não se sabe o que vai acontecer no TSE, etc. E acho que esta é a preocupação muito legítima do presidente Rodrigo Maia. Desde o momento que nós assumimos, até interinamente, nós fomos agindo. Veja, nós temos mais de 56, a essa altura, 62 medidas que foram tomadas ao longo do tempo. Medidas corajosas e ousadas, né? Coisas que estavam paralisadas há mais, quase 20 anos, 15 anos, foram levadas adiante pelo governo. Então, não atrapalha nada. Enquanto se discute isto ou aquilo, o governo vai fazendo o que deve fazer, governar. Quando me falavam da terceirização, eu achava que era uma coisa complicadíssima. É de uma leveza, de uma simplicidade extraordinária. Aliás, ele não trata exatamente da terceirização. Você lendo o projeto, você verificará que, em primeiro lugar, ele trata do chamado trabalho temporário. E só lá no finzinho é que vai tratar da terceirização. Primeiro ponto. Segundo ponto, nós vetamos um outro artigo que, na verdade, prejudicava os trabalhadores. Mas eu vetei porque, na verdade, isso já está previsto na Constituição. O direito dos trabalhadores está previsto, vejam, até sugiro a leitura do artigo 7º da Constituição Federal, que traz todos os direitos dos trabalhadores. Não prejudica minimamente. Olha, eu disse hoje lá em São Paulo, eu disse, se houver necessidade de uma salvaguarda, outras, além daquelas que já estão postadas no texto da lei, nós faremos. Nós temos a reforma trabalhista pela frente, né? Temos outras tantas medidas onde, se surgir coisa importante, nós faremos. Por enquanto, pelo que eu pude verificar no exame do projeto, não verifiquei necessidade. Mas se houver, e naturalmente o Executivo se convencer, nós faremos. Não queremos prejuízo nenhum para trabalhadores. O que queremos é modernizar toda a legislação trabalhista de modo a ampliar cada vez mais o emprego. Nós estamos fazendo as reformas essenciais para o Estado brasileiro. Em primeiro lugar, com a responsabilidade fiscal. Você veja o teto dos gastos, você veja até a reforma do ensino médio, né? Você veja agora
a modernização trabalhista, você veja mais adiante a reforma previdenciária, e sobre ela eu quero dizer que nós vamos fazer adequações compatíveis com aquilo que o Congresso está pensando, né? Mas fazê-la, de modo que isso que nós estamos entregando, um país mais modernizado para chegar em 2018 e ter o desenvolvimento do país.